vez, un par de días, varias noches y unos días que se han vuelto soledad. Y mi piel tatuada de recuerdos con la marca de tu cuerpo impidiéndome olvidar todas las palabras prometidas, todo este deseo de soñar, toda la pasión de esos momentos que te han confundido mi verdad. No tienen sentidos las disculpas, la verdad tan solo es una y no se puede cambiar. Este amor no vive de prejuicios, para ti el amor es vicio, para mí es todo dar. Sin comparaciones ni pasados, con un sentimiento y nada más. Con la calidez de esos momentos que te han confundido mi verdad. Fred está muito contente com a gravidez da Matilde. Carlos Alfredo está me censurando por eu não ter querido mais filhos. Nada disso, meu amor. Sabe que eu não seria capaz de fazer isso? Mas é assim que eu sinto. Então me desculpe. A última coisa que eu faria seria censurar alguma coisa em você. Olha, olha tudo o que consegui. Ah, papel, coco. A vizinha da frente tinha e não sabia o que fazer com ele. E eu disse, passe pra cá que eu sei, minha amiga. Passei na casa da Sheila e ela não estava. É, mas vamos começar. Claro, isso vai ficar delicioso. Amanhã mesmo quero vender a cocada. Ah, não sei, fico preocupada por você se cansar muito. É, mas se não tem outro jeito, eu faço. A gente faz. A gente faz. E pronto. A gente faz. Benção, mãe. Oi, querido. Deus te abençoe. Oi, Blanca. Olha, eu tenho uma notícia pra vocês que não vão acreditar. O que é? É, hoje de manhã eu fui sair pra vender os bilhetes e encontrei uma senhora que comprou todos os bilhetes. Que maravilha, meu Deus, Blanca, com esse dinheiro nós vamos comprar um montão de coisa. Não, mãe. Primeiro nós vamos tirar daqui o que a gente deve do aluguel, que tem muitos meses atrasados. Ah, tá bom, querido. Então a gente fala nisso depois, tá? Agora vai lá pra dentro e vai tomar um banhinho, tá certo? Tá, já vou, eu já vai, vou, lindinho, já vai. Vou. Mas eu posso saber o que vocês estão fazendo? Ah, são os docinhos pra... Para a Blanca, para a Blanca. É que ela trouxe esses cocos pra fazer uma cocada, querido. Ah, mas não tem coco demais aí? Tem, mas é que coco quando cozinha vira nada. Nada. Ah, tá bem, olha, eu vou lá pra dentro, tá bom? Vai, vai, querido. Tome, pode ficar. Tá, eu guardo. Olha. Ai. Olha só, o Tchelito não pode desconfiar. Se ele ficar sabendo, é capaz de pôr um cadeado na porta pra gente não poder sair. Shhh. Acorda, Látigo. Acorda, cara. Acorda que já é muito tarde. Látigo! Ah, o que você quer comigo, hein? Não tá vendo que eu tô com sono? Me larga. Tá. E até que horas você vai dormir, hein? Olha aqui, se você não se lembra, hoje é o dia que temos que pagar a pensão, ouviu? E ontem à noite não conseguimos nada. Látigo, hoje vamos ter que trabalhar. O que foi? O que está acontecendo, Látigo? É simples, muito simples. Tão simples como abrir essa porta e me mandar daqui, você sabia? Como é? Eu estou cansado. A pobreza não é para mim. Você me cansa, garota. Você não serve para mim. Mas, Látigo... Você é a pior sócia que eu já tive na vida. Cada vez que vem um policial, morre de medo. Você não serve pra isso. Mas o que você tá querendo, hein? Que eu roube tudo na frente da polícia pra ir presa como uma idiota? Látigo. Látigo. Você vai voltar, não vai?
Você não vai me abandonar. Você nunca me teve. Látigo, não vai embora. Látigo! O que eu vou fazer agora? O que eu vou fazer agora sozinha? Do que eu vou viver? Do que? Doces, doces de coco caseiros, bem fresquinhos. Quer um pote? Quanto é? É baratinho. Quer dois? Não, me dá uma. Ai, só um. É. Bom, agora a senhora já sabe, eu fico aqui todo dia. Obrigada. Doce, doce de coco, quer um? Ah, imagina, não tenho nenhum de cair. Ah, estão super fresquinhos. Não, não, eu não tenho dinheiro. É. Veja, eu vendo santinhos ali na praça em frente à igreja. Você quer dar uma olhadinha? Ah, é verdade, deixa eu ver. Que lindos, olha o Sagrado Coração de Jesus. Uhum. Ai, eu sabia que você tinha também o meu santo. Você vai comprar? Ai, minha filha, com que dinheiro? Você não tá vendo que eu tô aqui desesperada pra vender meus doces e arrumar um pouco de dinheiro? Então, querida, você tá igualzinha a mim. Eu vou te contar uma coisa, as vendas estão muito mal este ano. Ninguém tem dinheiro. Sabe que no ano passado eu vendia tudo, velas, figuras em gesso, santinhos, tudo. E que nem dava conta. É que os tempos mudam e principalmente pra gente fica tudo cada vez pior. É, isso é verdade. E você, mora sozinha? Não, sozinha não. Moro com meu filho. Ele é que é importante. Ah, coisa boa, hein? Se você quiser saber, eu vivo como uma cigana, sozinha, minha filha, trabalhando o dia inteiro. Que pena. É a vida, minha amiga. Bom, por isso mesmo é que eu vou trabalhar bastante. Vou vender doce, seja lá o que for, não interessa, porque eu quero que meu filho seja importante. Ah, assim é que se fala. Tem que trabalhar e trabalhar muito. É, bom, boa sorte. Obrigada. Vê se me manda uns fregueses. Tá bom. Doces caseiros fresquinhos, doces caseiros. Mamãe? Mãe? Mamãe? Bom, e agora? Onde será que minha mãe se meteu? Como gosta de bater perna? Ah, deve ser ela. E aí, sócio? O que você tá fazendo? Eu estou aqui esperando a minha mãe. E você, o que tem feito? Bom, o de sempre, curtindo, curtindo a vida. Outro dia eu conheci uma garota e levei ela pra praia de moto. Puxa. É. Escuta, nessa casa não tem nada pra comer? Pelo que eu posso ver, nessa casa não tem nada. Eu não disse nada, porque eu já tava saindo pra vender bilhete. Ah, e você vai continuar com esse negócio? Tem que se convencer de que isso não dá nada. O que eu tô propondo pra você é muito melhor e promete muito. Olha, chega, isso é muito perigoso. Eu já disse pra você mil vezes, cara. Mas espera aí, cara, olha. Eu tenho um plano de dar um senhor golpe dentro de pouco tempo. É um plano sem riscos e vai render todo o dinheiro do mundo. Se você quiser, rachamos meio a meio. O que é que você acha? Empresas Ruiz Guzmã? Sim, um momento, por favor. Ok, sua reunião está confirmada para as 7. Obrigada. Não acredito no que vejo. Bárbara Urbaneta em carne e osso. Abigail! Bárbara! Há quanto tempo sem te ver. Que maravilha ver você de novo. Puxa vida, mas nem para mandar um cartão para dizer que estava chegando. Eu sei, Abigail, eu sei, mas é que tive problemas no meu casamento. Olha, passei apuros que você nem imagina. Bom, depois eu te conto. Estou de novo no meu país e posso garantir que nunca mais vou sair. Que bom. Você não imagina a falta que me fez, Bárbara. Você sabe que amizade como a nossa é difícil de substituir. Bom, digo a mesma coisa. Mas agora a gente vai se ver sempre porque o Carlos Alfredo disse que você veio para ficar. Abigail, você não sabe o quanto eu te agradeço. Sabe, sempre que lembrava de você, pensava muito no seu filho, o Carlinhos Alfredo. Sabe alguma coisa dele? Você encontrou? Não. Eu não sei nada dele, Bárbara.
Mas eu continuo procurando. Aham. Era assim que eu queria encontrar vocês. Oi. Fofocando, hein? O que, que vocês acham se... se formos almoçar? Que tal? Vocês continuam conversando no restaurante. Só que aí, vocês vão ter que conversar na minha frente. E isso talvez seja um problema para vocês. Depende. Ele foi embora. O desgraçado do látigo foi embora. Esse cara vai voltar, Viviana? Não, Leonor. Ele não vai voltar. Eu o conheço muito bem. Sabe, ele não é de falar muito. Ele só com o olhar já diz tudo. Bom, se não voltar, melhor ainda. Chega! Esse cara não vale nada. Você é muito melhor que ele. É que eu já estou acostumada com ele. Eu preciso de uma companhia. Ai, querida. Isso é o que é o de menos. Você vem comigo hoje até o bar onde eu trabalho. E eu te apresento mil caras mil vezes melhores do que esse látigo. Eu não amo látigo. O que eu sinto por ele é um certo costume. Mas ele me ajudou quando eu precisei dele, Leonor. Sim, ajudou. Mas também cobrou bem caro. Mandava você para a rua para roubar, enquanto ele ficava dormindo. Esqueça esse cara para sempre. E do que eu vou viver? Nós tínhamos negócios juntos. Negócios? Negócios? Mas que negócios, menina? Hã? Que tipo de negócio? Esqueça esse cara. O melhor que ele podia ter feito foi ter ido embora. E tomara que você não saiba dele nunca mais. Isso é o melhor, entendeu? Isso é o melhor. Bravo! Bravo! Benção! Deus te abençoe, meu amor. Muito. Onde vocês estavam? Almoçando, meu bem. No restaurante novo, onde tem uma comida ótima. Eu comi um lombinho com molho agridoce que estava... delicioso. Puxa, nem me convidaram, né? Bom, não tem importância, querida. Na próxima vez, nós te convidamos. Mas para um lugar onde não tenhamos ido ainda. Certo. Mas se você não cumprir a promessa, vai ter que pagar uma multa. O que será dessa vez? Às vezes você não cumpre suas promessas. Mariana, você pega o jornal para mim, por favor. Não, Mariana, por favor, não. Abigail, eu não quero que você leia de novo aquelas notícias de ontem. Você ficou muito mal e sabe disso. É que eu fiquei com pena desses garotos. Quem sabe quantas necessidades eles estão passando. Se eles roubaram, foi por fome e os matam assim, desse jeito. Ah, meu Deus, que é isso, Abigail? Agora, para comer, é preciso roubar? Hã? Que é isso? Aqui nesse país tem muitos malandros e delinquentes que atentam contra as vidas de todos nós. Pode ser que uns roubem por outras razões, mas esses meninos de 16 anos não tinham más intenções. Se eles roubaram, foi por pura necessidade, por fome. Eles são todos uns delinquentes, Abigail. São uns infelizes, Carlos Alfredo. Seres humanos iguaizinhos a nós. Que estão pagando as injustiças da vida e não merecem ser mortos assim. Eles merecem ter uma outra chance. Pois para mim são todos iguais. Uns parasitas da sociedade e não merecem nosso perdão. Se tem uma coisa que eu detesto na vida e sempre detestei, Abigail, é o roubo, o furto. Olha, não tem risco nenhum, não tem perigo. Não, Totó, não. Você sabe que eu não gosto disso. E eu não me sentiria bem tendo alguma coisa que não é minha. Ah, não seja bobo. Sabe o que eu tô achando? Que você é um grande covarde. Olha, isso não, Totó. Acontece que vem minha mãe depois e vem... lá vem você de novo com a mamãe. Ela não precisa ficar sabendo. Olha, quando você chegar pra Carlota com esse montão de grana, ela vai ficar tão feliz que não vai nem perguntar de onde você tirou. Não sei não, Totó, não sei não. Você não me convence, cara. Não me convence. Olha aqui, sócio. Larga a mão de dar uma de durão.
Eu sei que você tá morrendo de vontade de ter, assim, uma nota preta. Claro que sim, mas não como você tá dizendo. Ah, o que que há? É um plano perfeito, não tem perigo. Ah, acontece que depois... Não acontece nada. Você e eu vamos ser os bons, os grandes e invencíveis. Olha, Totó, eu não sei. Eu estou achando isso muito arriscado. Será que você não entende, cara? Não dá. Peraí, sócio. Peraí. Isso é seguro. Pode crer. Olha, ou fazemos isso ou nunca vai deixar de ser um pé rapado. Não, cara. Não mesmo. Sério, não conte comigo pra isso, certo? Olha, eu estou muito bem assim como estou, vendendo bilhetes na rua. Eu não me meto com ninguém e ninguém se mete comigo. Estou muito bem assim. Tá. Você é o próprio covarde. Olha, pode me chamar como quiser, mas eu não vou roubar, tá bom? Escuta, sócio. Pense como sua casa está. Tudo velho, quebrado, imprestável. Um verdadeiro barraco. E uma coisa é certa, sócio. Você acha que a Carlota é feliz vivendo aqui? Bom, eu sei que não, mas eu vou fazer alguma coisa pra tirar ela daqui. Espera sentado, bobão. Ou você tá pensando que os santos vão descer do céu com um saco cheio de dinheiro? Olha aqui, Totó, não se meta com isso, não se brinca com os santos, entendeu? Quer dizer, sócio, que você não vai mudar de ideia? Olha, Totó, eu já te disse, eu não vou roubar. Eu arrumo outro trabalho, mas não vou roubar. Mas e então, Mariana, você ainda não me contou como foi no concerto. Ai, foi lindo. Cada dia que passa eu gosto mais do piano. Gostaria de conseguir tocar aquele som tão perfeito que eu vi ontem. Então, querida, cada vez que vier alguém que você goste, iremos assistir. Tá, mas a única coisa desagradável foi aquele menino na entrada. Mas, Mariana, o que foi que aquele rapaz te fez pra você falar assim? Me incomodou. Não te incomodou. Ele estava vendendo bilhetes de loteria, isso é tudo. Ai, mamãe, que mau gosto! Nós super elegantes, prontos para entrar num grande concerto de piano e aquele menino vendendo loteria para nós. Além disso, ele tinha jeito de ladrão. Eu proíbo você de falar desse jeito, Mariana. Abigail, eu acho que a nossa filha tem razão. Aquele menino parecia ter segundas intenções. Não adianta falar com vocês. Deixa, deixa, com certeza... Ela se lembrou do filho quando viu aquele menino, não é? Mas até quando, mamãe? Até quando Abigail vai continuar presa a essa mentira? Aquele bebê morreu. Bom, isso nós não sabemos ainda. O que disse, vovó? Ah, nada, querida. Nada. Oi, Blanca, como vai? Bem, querido, e você, como vai? Bem, bem. Olha, você não sabe nada da minha mãe. Já faz um tempão que eu estou procurando e nada dela aparecer. Sua mãe? Sua mãe? Ah, sim! Ela foi visitar uma amiga. Ah, é? E que amiga é essa? As únicas que eu conheço são você e a Shelley. Com vocês ela não está. Bom, essa amiga você vai conhecer. Essa amiga morava por aqui. Ih, faz muitos anos. Você era pequeno. Como vai lembrar, filho? Você está me dizendo a verdade, Blanca. Ah, e por que eu teria que mentir para você? Eu não sei. Ah, bom. Olha, na vida a gente tem que ter fé. Muita fé para poder ir em frente. Não é mesmo? É. Ah, assim que eu gosto. Hã?
Viviana! Viviana, você está aí? Estou. Entra, Leonor. Oi. Você viu o látigo? Não. Ninguém sabe nada dele. Ninguém viu o látigo nem na rua, nem no bilhar. Ai, onde será que se meteu esse maldito? Viviana, eu vou ser um pouco intrometida, mas... Esqueça esse desqualificado. Deixe o látigo e sinta-se feliz se ele não voltar nunca mais. Não, Leonor, não. Sabe, mais do que um desejo, é uma questão de desafio. Ninguém pode me deixar assim. Para mim, você está apaixonada por ele. Você ama o látigo e não quer aceitar. Eu não sei. Eu não sei. Outro dia eu te disse que era uma questão de costume, de companhia, de segurança. Grande companhia. Grande companhia. Olha, Leonor, ninguém me deixa plantado, ouviu? Nenhum homem pode me abandonar assim. O único homem que riu de mim, o único homem que me deixou plantada, foi o Carlos Alfredo Ruiz. Está bem, então vou comprar um bilhete inteiro. Todo, senhora. Olha, pode ver. Pode comprar que um desses vai dar na cabeça. E esse? Também. Esse vai ganhar na certa. Olha, não só vou comprar um bilhete inteiro, mas também vou comprar uma fração. Este. Pronto. Aqui. Pegue, pode ficar com o troco. Ah, obrigado, senhora. A senhora é muito generosa. Muito obrigado. Muito obrigado. E pensar que eu estive aqui dentro de mim. E agora nem sei onde ele está. Como se sente? Mal. E por quê? Me sinto mal de pensar que meu marido e minha própria filha são tão pouco generosos. Ou seja o que for, a ponto de olhar para o menino pobre como um delinquente. Também me sinto mal, Abigail, de ver que minha mulher, depois de 16 anos, 16 anos, ainda insiste em lembrar um filho que está morto. E continuarei lembrando, Carlos Alfredo. Continuarei lembrando até que nosso filho esteja aqui conosco. Blanca, você sabe me dizer onde é que mora essa tal amiga da minha mãe? Pra quê? Ah, pra ir buscá-la. Você não vê que horas são e a minha mãe ainda não apareceu. Ai, menino, como você se preocupa, francamente. Você não acha que a Carlota já está bastante crescidinha pra poder se cuidar sozinha? Hã? E além do mais, você sabe como ela é. Se ela começa a falar blá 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 tanto tempo que não vê a amiga, certeza que começará a falar. Ah, ela chegou. Então, mamãe, você pode me dizer onde é que a senhora se meteu? Afinal, você encontrou o endereço daquela nossa amiga? Tanto tempo que a gente não vê, eu estou louca para saber dela. Sim, tá ótima, Blanca. Você nem vai lembrar. Ela faz tempo que não vem por aqui. Se mudou para muito longe. Olha, mamãe, eu não sei que amiga é essa, mas eu não gosto que você ande por aí de noite, viu? Não precisa disso. Ah, tá
bom, agora você acha que eu sou uma menininha. Não, mas acontece que você fica andando por aí com essa muleta. De repente pode acontecer um acidente. E além disso, você nem disse pra onde é que ia. Mas você tá vendo isso, Blanca? Filho dando bronca em mãe, imagine. Imagina o que vai acontecer quando eu ficar velhinha e caduca. Eu falei pra ele que não tinha que se preocupar tanto por você, não é? É, eu não sei. Antes eu tava só cismado, viu? Mas agora eu tenho certeza que tem alguma coisa esquisita. Nada, nada, nada. Não tem nada esquisito. Tá bom, podem rir, podem rir. Mas Deus queira que nunca aconteça nada, mamãe. Você pensa que pode andar por aí com essa muleta assim, tão fácil pela rua? Ora, você se esquece que eu tenho meu santinho e a Virgem Maria que me protegem. Continua confiando, continua. Mas não me venha dizer depois que passou apuros na rua, tá bom? Olha, a senhora já sabe, mamãe. Tome cuidado, por favor, tome cuidado. Que lindo. Ora, não se preocupe. Boa noite. Como vai, dona Berta? Sim, na verdade, já é muito tarde, sim, senhor. E não se fazem visitas a uma casa decente a altas horas da noite, ouviu? Juan Carlos, eu estava te esperando. Por que você demorou tanto? O papai não queria me emprestar o carro. Ainda bem que mamãe ajudou a convencer papai. Pois a Matilde fez muito mal. Você é muito jovem para dirigir e isso é uma grande loucura. Ah, vamos indo. Vai, Juan Carlos. Mariana, mas onde é que você vai a essa hora tchau, da noite? Vai. Já são 9 horas. Mariana, Mariana, volte. Ai. O que está acontecendo, mãe? Sua filha acaba de sair a esta hora para a rua. Mamãe, por favor, ainda é cedo. Além do mais... Abigail e eu permitimos que ela saísse. Eu não gosto desse mocinho com quem ela está saindo. Por favor, mamãe. É colega de escola e... Além disso, ele é filho da Matilde e do Fred. É um garoto de toda a confiança. Pois a Mariana vai pelo mesmo caminho da Abigail. Se você fizer todos os caprichos dela, ela vai acabar sendo tão desmiolada quanto Abigail na juventude. Oi, Blanca. Não faça muito barulho que o Tchelito está dormindo. Eu não quero que ele saiba. Olha, olha, eu trouxe doce de coco e de laranja. Nossa, que delícia. Você quer um pouco de café? Acabei de coar. Ah, quero sim, eu mesma pego. Ah, tá. Ai. Ai, meu Deus. E como foi ontem? Ai, menina, foi muito bom. Pra ser a primeira vez, foi tão bom. Eu vendi quase tudo. E o pouco que sobrou, pedi pra Sheila levar e a mesinha também. Oh, que bom. Mas não se preocupe, você vai ver. Quando as pessoas acostumarem, o ponto já estará feito. Já estará feito. Bom, eu já vou. Eu já vou, que eu não quero bom, que o Tchelito perceba. O que eu falo quando ele acordar? Ah, você inventa qualquer coisa. Ah, isso sim. Dê café pra ele, que eu não gosto que ele saia de casa sem comer nada. Tchau. O ponto estará feito. Ah, Deus te ouça.
Tchau, querida. Você já vai? Eu não queria te acordar. Abigail, queria pedir desculpas por ontem à noite. Eu não tinha intenção de te magoar. Fui agressivo com você, mas eu não queria ter sido. O que está acontecendo com a gente é muito difícil. Sim, eu sei. Mas vamos esquecer, por favor. Vamos afastar esse fantasma de nossas vidas para sempre. Não. Eu não posso esquecer Carlos Alfredo. Sabe, ontem eu sonhei com aquele rapaz, o que vende bilhetes de loteria. Ah, Abigail, para com isso. Sim, eu sonhei com ele, Carlos Alfredo. E não é só isso. Ele parecia com você. Escuta, você tem que se esforçar, sabe? Tem que se esforçar para esquecer essa história. Se você pode esquecer, faça isso. Mas eu não posso. É mais forte do que eu. Para mim, meu filho existe. Ele é real e é possível que esteja bem perto. Sabe o que me dói e sempre doeu? É que eu te amo. Eu te adoro e me sinto impotente porque eu não posso evitar o seu sofrimento. Bom, eu já vou para o escritório. Tomara que aquele seja o meu filho. Tomara. Eu sabia que a Sheila não ia aparecer. Mas, de qualquer jeito, eu vou começar a vender e pronto. Ei, ei! Oi! Oi, moça, como vai? Ah, minha filha, tô aqui com essa perna pior que nunca. Ah, pena. E como foi pra você ontem? Ai, mas foi tão bom. Você sabe que eu vendi quase tudo. E você, como foi? Péssimo, não vendi nada, ainda estou com os santinhos aqui, olha. Mas que chato. É, escuta, qual é que é o seu nome? Carlota Martinez, e o nome do meu filho é Tchelito. A gente mora perto da avenida principal, nos prédiozinhos que tem atrás, sabe? Ah, mas olha só que coincidência, eu também moro por lá, ao lado dos pinheiros. Eu quero só ver como é que vai ser o dia de hoje. Tenha fé, eu acho que hoje vai ser muito bom. Assim nós espero. Vamos ficar na porta da igreja, sabe? Ali bem em frente, onde passa muita gente, você vai ver como a gente... Carlota! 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 Chamem uma ambulância! Oi. Ai, o que você está fazendo aqui tão cedo? Tchelito, você me assustou, menino. Eu vim te fazer um cafezinho e umas panquecas. Então voltei em casa porque aqui não tinha nada. Nada de farinha. E a minha mãe? Não me diga que ela já saiu. Pois ela teve que ir até a casa de uma amiga porque ficou viúva. Nossa, e tão cedo? Ah, morte não. Não, não é isso que eu estou falando, Blanca. O que eu quero dizer é por que minha mãe resolveu sair tão cedo. Bom, Tchelito, acontece que como a amiga dela ficou sozinha, viúva, coitada, a Carlota, que é tão boa, foi fazer companhia pra ela. Está saindo atrasada de novo. É, tava tão bom ficar na minha cama que eu acabei ficando um pouquinho mais. Deixa esse café que a Balbina traz o seu, Mariana. Não, mamãe, eu não tô com fome. Conta pra mim, como foi ontem com o Juan Carlos? Ah, maravilhoso, nos divertimos muito. Ele é um bom garoto. Bom, isso parece dizer que é um bom partido. Mamãe, ele é simpático, bonito, mas... Será que está apaixonada, Mariana? Não. Eu com certeza vou me apaixonar um dia, mas por outro homem. E por quem? Olha, Blanca, eu não estou gostando dessas saídas da minha mãe, viu? Mas... Para mim, parece que tem alguma coisa estranha. Tira esse pensamento da cabeça, menino. O que poderia ter de estranho aqui?
Além disso, afinal de contas, a Carlota fica direto aqui dentro fechada. Eu sei. Acontece que, com a perna do jeito que está, pode acontecer alguma coisa e você, melhor do que ninguém, sabe que ela já não é a mesma que antes. Vai ver quem é. Bom dia. É aqui que mora um garoto que se chama Chelito Martinez. Sim, sou eu mesmo. Quem é a senhora? Ah, rapaz, você vai ter que me acompanhar. Sabe, sua mãe... Um carro atropelou a sua mãe. Um carro? Mas o que a senhora está dizendo? Pois por favor, explique. Jovem, a sua mãe ia atravessar a rua e aí veio um carro e foi com tudo em cima dela. Ela estava conversando comigo sobre os docinhos que ia vender, como ontem, e aconteceu isso, um carro veio e atropelou. Mas do que está falando, senhora? Que docinhos? Por favor, me explique direito. Sabe, Chelito, essa história dos docinhos, a ideia foi minha. Eu dei a ideia e ajudei sua mãe a preparar os doces. Porque ela queria ajudar você a ganhar o dinheiro. Então minha mãe está morta? É verdade que ela está morta? Pois é, pelo que eu sei, ela está muito mal. E... Para onde ela foi levada, por favor? A polícia levou sua mãe para um hospital que fica atrás da praça da igreja do Sagrado Coração. Meu Deus do céu, vamos para lá, Blanca, vamos! Sim, sim. Quem diria, Matilde, que algum dia você iria tricotar? Nem eu imaginava. Sabia que a Bárbara chegou? Chegou? Ah, e ela nem sequer me telefonou. Bom, mas logo nós vamos nos encontrar. Acontece que ela está trabalhando. O quê? A Bárbara trabalhando? Isso é tão incrível como a Matilde tricotando. Para você ver que nada é impossível nessa vida. A Bárbara é a secretária do Carlos Alfredo e acho que ela vai indo muito bem. Ai, que bom. E pelo menos vão ficar bem perto. E me diga, o que achou da saída dos nossos filhos ontem? Juan Carlos chegou super feliz. Parecia que estava eufórico. O mesmo digo da Mariana. O que você acharia se a Mariana e o Juan Carlos se apaixonassem? Ah, eu adoraria. Mas olha aqui, nem pense em comentar isso, porque se eles souberem, são capazes de não sair nunca mais só para serem do contra. Bom dia. Bom dia, moça. Por favor, está aqui uma senhora chamada Carlota Martinez. Olha, eu não sei. Ela sofreu um acidente. Ela foi atropelada por um carro, não sei. Deixa eu verificar na lista de internações. Ah, sim. Moça, seja mais rápida. Diga se ela está ou não, por favor. Espere um momento. É que nós estamos desesperados, moça. É, mas vocês não são os únicos que precisam de informações. Está aqui. Ai, e como ela está? Onde ela está? Me diga, por favor. Essa senhora foi internada muito mal. Ela está na UTI. Olha, eu preciso vê-la, por favor. Eu tenho que vê-la. Faça alguma coisa. Me leve até ela, por favor. Isso não é possível. Ninguém que não seja funcionário do hospital pode entrar na sala de UTI. Se quiser, pode subir até o primeiro andar e pedir informações à enfermeira. Pelo amor de Deus, eu preciso muito vê-la. Por favor, moça, por favor. Eu não posso. Calma, sente-se. Ai, poxa, como pesam estas caixas. Bom, português, e o que eu vou ganhar a troco deste favorzinho que estou te fazendo? Porque este não é um favorzinho, é um favorzão, né? Não, você não vai ganhar nada, não. Você está fazendo isso por amizade, só. Ai, as minhas lâmpadas. Bem feito. Isso é para você deixar de ser muquirana, mesquinho, tá? Porque eu estou fazendo o favor de carregar esta caixa que pesa mais que um bonde. E você não pode sequer me dar uma lata de leite para os meus meninos, não é? Mesquinho, isso é o que você é, João. Certo? Seu tratante. Mas Sheila, por favor, minhas 50 lâmpadas. Eu acho que quebraram todas.
Pois bem feito. Bem feito por você ser tão muquirana, mesquinho, tratante. Sheila, Sheila! Eu estava te procurando. Ai, tem que ver que escândalo. Que escândalo, um escândalo sem tamanho, menina. Olha, olha, Maruca, não estamos interessados nas fofocas nem nos grandes escândalos. Por isso, guarde a língua e vá com suas fofocas para outro lugar. Vai-te embora, vai. Ah, mas o que eu tenho para contar, eu sei que te interessa e muito, menina. Um momentinho, por favor. Nem Sheila, nem eu estamos interessados em nenhuma fofoca. Vai embora, por favor. Ah, mas olha, o que eu tenho que dizer é sobre a Carlota. O quê? O que aconteceu com a Carlota? Um acidente terrível. Vocês nem vão acreditar, mas eu acabei de saber que ela foi atropelada por um carro na rua e está nas últimas. Não, isso não é possível. Você está inventando, Maruca. Ai, não, querida, eu juro. Pela minha filha que é verdade. Olha, quando eu fiquei sabendo, eu quase morri e vim voando pra contar pra vocês. Maruca, por favor, conte pra gente o que foi que aconteceu, conta. Olha, parece que ela roubou um cacho de uvas e o dono da quitanda viu e correu atrás dela e a Carlota saiu correndo que nem louca. Olha aqui, Maruca, isso não é verdade. Carlota tem uma perna defeituosa e ela não pode correr assim como você está dizendo. Ah, sei lá, eu não sei de nada, eu só sei que ela foi atropelada por um carro e que escândalo, menina. Sheila, que escândalo, que escândalo. E o meu afilhado Chelito, como é que ele está? Ai, coitadinho. Quando ele souber, ai, vai ter um ataque. Ah, mas nós temos que fazer alguma coisa por ele. Afinal, ela é nossa amiga e a minha filha está casada com o sobrinho dela, o Ricardo. Olha, eu acho que devíamos fazer uma vaquinha, ir juntando um dinheirinho para ir comprar o caixão dela. Maruca, não seja tão agourenta. Você é que está inventando tudo isso. Com certeza, ela sofreu só uns arranhões e você está exagerando tudo. Olha, João, vamos para o hospital para ver nós mesmos. Olha, mas eu tenho antes que fechar a venda. É melhor a gente se encontrar lá na frente, eu vou depois. A gente se encontra depois. Tchau, tchau. Ai, meu Deus do céu, me ajude. Calma, Chelito, fique tranquilo. Olha, a Carlota vai se sair bem de tudo isso porque ela é uma mulher muito forte. Blanca, olha, eu preciso ver minha mãe. Como você pode me pedir para ficar calmo quando ela está lá dentro? Só Deus sabe como. Oh, sente-se aqui, vem, com calma. Vou pegar água para você, tá, Chelito? Por gentileza, enfermeira, eu gostaria de saber o estado de saúde de uma mulher que foi internada na emergência. Como é o nome da paciente? Acho que é Carlota. Carlota Martinez. O senhor é da família? Não exatamente. Eu sou, na verdade, o culpado pelo acidente. Fui eu que atropelei. Você matou a minha mãe, assassino! Assassino! Pelo amor de Deus, olha, pare, se alguma coisa pare, aconteceu com a minha mãe, eu te pare, mato! Ouviu? Deus, eu te mato! Pare, pare! Esperanza un par de días, varias noches y unos días que se han vuelto soledad. Y mi piel tatuada de recuerdos con la marca de tu cuerpo impidiéndome olvidar. Todas las palabras prometidas, todo este deseo de soñar, toda la pasión de esos momentos que te han confundido mi verdad. Sentidos las disculpas, la verdad tan solo es una y no se puede cambiar. Este amor no vive de prejuicios, para ti el amor es vicio, para mí es todo dar. Sin comparaciones ni pasados, con un sentimiento y nada más, con la calidez de esos momentos.